Cada ano que passa, mais aumenta o vazio que existe em nossa casa. A saudade queimando feito brasa, mas é dela que a alma se alimenta. Sua imagem na mente representa todo o amor que por ele sobressai. Pois o tempo cruel tirar não vai, nem trará outro alguém que ocupe o posto. Essas lágrimas que descem do meu rosto denunciam a saudade do meu pai. Sou poeta de Arnaldo Souza, de Paulo Afonso Bahia, com mote do poeta Matias Belo, de São Paulo. Feliz Dia dos Pais.